Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. O estádio José Alvalade tem uma arquitetura de dar inveja a muita arena por aí. Já é um estádio mais moderno, construído nos anos 2000. Deve ser um dos mais bonitos da Europa. Agora o hino da Suécia. Olha, o jeito que a torcida canta o hino é para botar medo no adversário, hein? Então eu pergunto, quem vai dizer, agora eu se consagro, Mauro? Atleta completo, jogador completo, bate direita, bate esquerda, bate falta, bate pênalti, cabeceia, joga demais. Ele, a fera, Cristiano Ronaldo. Sim, sim, difícil não pensar nele, né? Tenho certeza que ele vai chamar a responsabilidade. Começa a partida, a bola já está em jogo. Passe para frente. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Defendeu. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Impediu o ataque adversário. Aí não, tem que jogar lá para frente. Lá vem o tiro. Suécia está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mauro? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é um jeito de conseguir alguma coisa bem aberta pelo flanco. Bruno Fernandes na área. Vem a batida! Sobrou e ele marcou. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Portugal mexeu no placar, 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear, tem muito jogo pela frente. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Abriu pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. Jogou por... Lá vai ele, de cabeça! Recebe Ronaldo. E a bola chegou nele. Conseguiu tirar a bola dali. Bruno Fernandes. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhum.
Eu falei pra você não apertar esse botão, pra não dar tanto carrinho, uma hora ia acontecer isso, o resultado, já viu, né? Está terminado o primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O cruzamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física, devido a o primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Opa, o segundo tempo já está rolando. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa. A batida! O time voltou para o jogo. Parece que eles acordaram. Com um cara como esse passando a bola corretamente na hora precisa, fica muito mais fácil fazer um gol. Como o Isaac. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bem? Bateu para o gol! Mais uma chance! Metida de bola para frente. Lindelof. O goleirão mandou lá para frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Abriu o jogo lá na direita. Vem o passe. Meteu no meio da defesa. Isaac mandou uma bola milimétrica, pegou toda a defesa desprevenida, mas na hora da conclusão o jogador se afogou e acabou desperdiçando uma grande chance. Ronaldo mostra que não é só atacante, veio ajudar, fez falta sim. Rubem Neves. Bola enfiada pelo meio da defesa. Recebeu o passe. Deixou para trás a defesa. Chutou. Mais um chute. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Jogou na frente para ver o que dá. Chegou junto, roubou a bola. Bruno Fernandes. Passou muito bem pelo alto. Bernardo Silva. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. É agora! Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Não há tempo para mais nada, fim de jogo. O jogo terminou igual, ninguém merecia ganhar. Ficou bem para os dois lados. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso...